a gente vai para a cozinha agora fazer a cuca de banana, que é uma receita deliciosa para tomar com um cafezinho. Agora à tarde eu quero que você faça. Agora à tarde você vai fazer, tá bom? E ó, quem vai ensinar a gente hoje já está aqui. Seja bem-vinda, Augusta. Oi, Nani. Obrigada por estar aqui. Imagina, é sempre um prazer. Olha, ela já tá com tudo aqui na nossa frente pra gente aprender a fazer essa cuca. Olha que cuca bonita, gente. Saudável. Show. Bora lá trabalhar? Vamos. Ó, aqui nós vamos colocar na batedeira 4 ovos inteiros, tá? E aí eu vou bater com o nosso açúcar mascavo. Pode ser o açúcar mascavo ou pode ser o demerara. Tá joia. Tá bom? Eu prefiro o açúcar mascavo. Maravilha. Porque assim, ele é bem... Assim, a gente consegue ser mais saudável ainda no mascavo. Quanto mais escuro, né? Ó, então aqui a gente tem o açúcar mascavo. Aí fala assim, ai, Cláudia, não posso comer açúcar. Aí você pode fazer adoçar com xilitol. Sim, também xilitol, pode. Ou Steve, ou fazer a mistura deles. Pode, pode. Aqui... Aqui eu tentei deixá-la o mais light possível. Eu vou usar manteiga, light, leite light, tudo light, tá? Aqui a gente vai bater até ela esbranquiçar. Ela não fica clarinha como no açúcar normal, mas ela dá uma clareada por causa do açúcar mascavo. A gente vai ter um bolo moreninho, né? Porque a cuca de banana fica linda, rústica dessa forma, tá certo? E aqui eu tô dando a dica da banana, mas pode fazer de maçã, que também fica uma delícia. Tá, ok. Então, aqui a gente vai bater até ficar branquinho. Eu já venho aqui, ó, e coloco a nossa manteiga, que são 4 colheres, tá? Tá joia. Aqui eu tô usando a manteiga light. Uhum. Nesse ponto, a gente vai desligar, certo? Em casa, deixa bater um pouco mais, okay. Tá bom? E aí, nós vamos colocar aqui, ó... Posso tirar a batedeira? Sim, pode desligar. Aqui, eu vou misturar um pouco da farinha, que aqui eu dei uma dica de usar duas xícaras de farinha. Mas se quiser deixar mais light ainda, pode fazer uma xícara de farinha branca e uma integral. Que dá pra fazer também, porque dá certo, tá? Eu tô aqui utilizando um pouco de amido pra deixar mais leve essa nossa massa. Uhum. Que ela dá uma leveza muito boa na nossa massa. A hora que você comer, você vai ver, ela não dá pra perceber. Mas ela fica muito gostosa. E aqui o leite. A gente vai intercalando pra misturar. Isso aqui é misturar na mão, certo? Não precisa pôr na batedeira mais, não. Olha como ela fica, a cor linda, Claudinha. Bem moreninha, né? E bem facinha de fazer. Moreninha. Dá pra fazer ainda hoje. Aproveitar o feriadão aí. Você vai usar 2 xícaras de farinha de trigo. Isto. 1 xícara de amido. 1 xícara de açúcar, 240 gramas. Isto. 1 xícara de leite. 4 ovos. 3 colheres de sopa de manteiga em temperatura ambiente. 1 colher de sopa de fermento para bolo. 3 colheres de sopa de aveia e 1 pitadinha de sal. Aí você vai me falar assim, por que você não bateu ela toda já na batedeira? Para dar essa leveza na massa, tá? Porque como a gente não tá entrando com muita gordura, né? Nem caso... Então a gente deu uma... Deixa ela mais leve, então eu quero com a massa bem mais leve. Uhum. Tá? E tá pronta a massinha, Claudinha. Olha que facinho. Tá joia. Rapidinho você faz a sua cuca de banana. Agora, gente, aqui eu tô com a massa pronta. A gente já vai colocar na forminha. E vamos fazer a nossa farofa. Tá. Ó. Que é o que vai em cima, isso, né? Que vai dar aquela crocância. Ó, aqui a gente vai pra massa. Tudo que eu tenho aí na mesa foi feito com essa massinha. Uhum. Olha quanto que ele rende. Nossa, rende bastante mesmo, hein? E pode congelar, viu, Cláudia? Tá. Você quer deixar já pronta, congela. Legal até pra quem tá querendo vender, né, gente? Isso, olha lá. Ótimo. Eu dei essa ideia das forminhas, ó, que já vai pro forno. Que são as forneáveis, fica ó. Fica bem prático. Porque ela vem a tampinha, né? Então é bem fácil de vender. Então eu coloco a massinha.
bem prático de fazer. Aqui eu vou colocar um pouco mais. Não deixar nada, né, Claudinha? Uhum. Que não pode desperdiçar. E aqui tá a nossa massa, certo? Muito bem! Agora aqui nós vamos misturar a nossa farofa. E essa farofa vai antes de assar? Isso. Tá. Só que aí é assim, a banana, você vai falar, e a banana? A gente vai colocar a banana e depois a farofa. Tá. Tá? Se a banana tiver muito madura, é legal colocar, dar uma misturada nela com um pouquinho de farinha. Tá, pra ela não afundar. Ela desce toda, ela afunda, tá? Aqui é bem rapidinho, ó. O açúcar mascavo de novo, certo? Deixa eu só pegar uma colherzinha. Pra auxiliar a gente aqui. Ó, ponto da manteiga. Ponto de pomada, a gente fala, tá? Uhum. Ela tem que estar meia cremosinha. Aqui a farinha. Aqui a aveia, de novo. E nós vamos colocar uma colher de sopa de canela. Tá. Tá? Lembrando que assim, gente, a ideia aqui é deixar ele um pouco mais integral. Então ele tem aveia, mas de repente se é intolerante a glúten, não Sim, vai poder. Pode tirar. Ah, tô fazendo dieta low carb, não vai poder. Né? A gente tem que lembrar disso. Comer saudável, primeiro que a gente tem que saber assim, é comer de tudo um pouco. Quando você pode, esse de tudo um pouco, em alguns casos a gente não pode. A turma toda sabe que eu não tô comendo, por exemplo, um monte de coisa agora, porque minha glicose tá alta e hoje a gente ainda falou sobre isso. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Aí você precisa saber e ter consciência para fazer boas escolhas. Isso é importante. A nossa busca aqui é por ser saudável, ter uma vida cada vez melhor. E você vai substituindo, né? Vai substituindo, porque é possível, né? A culinária não é um bicho de sete cabeças, né, Augusta? Olha, eu agora no final do ano, eu tinha emagrecido 25 quilos. Ah. Eu fazia 2 horas de caminhada por dia, eu tinha trocado toda a minha alimentação. Mas aí eu tive o Covid, aí a minha anemia deu uma baixada. E aí eu tive que parar. Agora eu tô começando novamente. Tem que voltar, bora. Mas aí eu tô assim, a gente vai substituindo. Então as minhas receitas. É importante fazer a caminhada, né? É importante a gente fazer esse exercício aeróbico, que não precisa nem ser exagerado. 2 horas eu não faço, acho demais. Mas assim, você pode fazer pelo menos 30, 40 minutos, 5 vezes por semana, porque é bom. Inclusive para evitar depressão e muitas outras coisas. Mas o que ajuda mesmo a gente a emagrecer? Onde é que tá minha câmera? Eu não tô vendo, não. É você que tá comigo? Isso. É, tá aqui tão pequenininho, né? Mas uma das coisas que realmente ajuda a gente a emagrecer é déficit calórico. Então, é assim, é você saber que você precisa comer um pouquinho menos do que o que você gasta, tá? E aí precisa ter muita consciência. E assim, sem remédio, tá? É o ideal, né, gente? Sem remédio. É o ideal. Aqui, lembrando, toda segunda-feira a gente aprende sobre a dieta low carb com o professor chefe Yuri Jaruskevicius. E a gente está aprendendo que é possível e é muito legal e aprendendo, inclusive, várias substituições, tá? Mas existem outras dietas também que podem nos ajudar e cada caso é um caso, certo? É o certo aí também no médico, né? Pra ver o que é de acordo com certeza, é o melhor. Por isso que a gente respeita tantos médicos. Toda hora a gente traz aqui vários, né, Augusta? Nossa, e sempre muito bons. Aquele... Você acompanha o programa há quantos anos? Você tá com a gente já? Nossa, Claudinha, acho que uns 12, né? Porque a gente fez 12 anos agora. Você tá desde isso. Quando a gente cozinhava lá na Casa Arno? É, acho que bem isso aí, uns 12 anos já. Bem no comecinho a gente... Ó, pra farofa, você vai usar 4 bananas nanicas... 1 xícara de açúcar mascavo, 1 xícara de farinha, 4 colheres de manteiga, 1 colher de chá de canela em pó e 4 colheres de sopa de aveia. Aí é só levar no forno, já forno sempre pré-aquecido, né? Isso. É 170 graus, mais ou menos, de 170 a 180, por 40 a 45 minutos. Perfeito. E tá maravilhoso. Pronta. E eu quero ver quem é que vai comer. Quem quer cuca de banana? Deixa eu colocando aqui. Eu vou servir a galera. Posso pegar esse? Pode. Não, mas peraí, eu vou cortar menor. Vou cortar menor, vou fazer diferente. Posso? Peraí. Fazer assim, bonitinho. Bota o pessoal ver como tá macia. Olha isso. Olha que delícia. Ó aqui.
Vou fazer mais pra cá. O açúcar que está da fruta, você é quase vou fazer mais pra cá. Quem é o câmera que vai comigo? Porque eu vou pra galera. Cadê? É o Wilson, né, Wilson? É o Wilson. Gente do céu, não tem guardanapo, não tem guardanapo. Tem, vamos lá. Aqui, ó, quer que aí? Pego? Tá aí, se tiver, me dá. Se tiver, me dá. Cadê? Dá aqui. Vamos lá. Primeiro vai ser o Chico. Chico, bolinho pra você. Bom feriado. Ah, eu peguei guardanapo, mas deixei ele aqui. Eita. Muito obrigado, viu, Cláudia? Bom feriado, eu que agradeço. Obrigada por tudo. Amém. Agora, bolinho pro Anderson. O Wilson não vai ganhar, não. O Wilson não vai ganhar, não, porque o Wilson merece... O Anderson vai pegar o grandão que eu não cortei. Pode pegar. Deixa eu ver. O Wilson vai ganhar, sim. Vai ganhar, sim, que você merece. Aí agora vem aqui a Sá. Muito obrigado. Samanta vai dividir para toda a galera que vai se deliciar com o bolo. E eu vou passar aqui os contatos da nossa querida Augusta Nani. Ó, chefe Augusta Nani, deixa eu passar para você. Ela está no Instagram como Augusta_Nani. Augusta_Nani. E o telefone é o 11 99862-3136. 11 99862-3136. Que já é o meu WhatsApp. É só me chamar. Deus te abençoe. Dá cabeça.